Oi, Divaldo Ribeiro, bom dia. Olha a situação nossa aqui na Santa Laura 2, ó. Tem mais de 20 dias que não passa lixeiro aqui, ó. Aí ó, a turma tá fazendo rede de esgoto aqui. A rua tá precária aqui. Olha como que tá nossa rua aqui, ó. Só buraco. Aqui na Santa Laura 2. Aqui na Rua Perfírio Silva. Ó, e não é só aí não. Eu tenho uma nota da prefeitura, vou ler, porque não é só aí. Avisar meu amigo Estopa, que é o secretário responsável, está pipocando reclamação de tudo quanto é lado de Cuiabá. Ontem, por exemplo, naquela região do CPA4, também era dia de coleta, não passou. Não passou. E não foi renovado o contrato recentemente aí com a coleta de lixo? Em nota, a Prefeitura de Cuiabá informou que irá notificar a empresa para que ela tome providências necessárias para regularizar a coleta. Ressalta que a partir da notificação, a empresa tem 32 horas para resolver a situação, ficando sujeita à multa em caso de descumprimento. Reforça ainda que é sempre importante contar com a parceria da população para exercer um papel de fiscalizador para a execução do trabalho. Por fim, os moradores podem comunicar situações como esta por meio do telefone 3645-5518 ou 0800 002-0202.